Fala aí, meus queridos, beleza? Gustavo Guerra, Underwaters Techniques. Como é que vocês estão, meus queridos? Hoje quero passar algumas ideias, talvez lhe ajude muito na hora que você estiver tocando. Uma das coisas que é um grande mistério para muitos guitarristas, e principalmente guitarristas intermediários e também guitarristas que estão iniciando, que é o timbre da guitarra. A primeira dica que eu lhe dou, que é a mais importante, o timbre vem da sua mão, certo? Então, quanto mais você estuda, mais você toca, conceptualmente você vai tocar melhor e assim tirar um som melhor no seu instrumento. Então, não pense que você vai comprar aquela guitarra dos seus sonhos, guitarras que custam milhares de reais, né, e vários dólares, que irá solucionar, né, o som que você está escutando na hora que você toca, fala assim, putz, o som não é legal. E às vezes acaba sendo até desanimador, né? Você vai lá, compra a melhor guitarra, os melhores pedais, os melhores racks e chega na hora, não consegue timbrar. Então, a primeira falha realmente está nas suas mãos. Eu acredito que você deve investir muito mais no seu estudo do que num amplificador melhor, ou num pedal melhor, ou numa guitarra melhor, certo? Ali você consecutivamente irá trazer muito mais proveito para o seu lado, né? Não importa a guitarra. Você já viu um termo, às vezes a galera comenta, ah, o guitarrista tal toca tão bem que ele tira som até de berimbau, né? É claro que é uma ironia, mas é uma grande sacada. Às vezes um músico super profissional que estuda guitarra, que toca há muitos e muitos anos, vivendo profissionalmente disso, é claro que ele vai pegar qualquer pedal, vai pegar qualquer guitarra e vai conseguir tirar um som interessante, certo? Porque o som vem da mão. Então, meu querido, não se iluda com esse negócio. Ah, lançou um pedal novo, putz, vai salvar a minha vida, ou um cabeçote, ou uma guitarra que tem o captador não sei o quê, com não sei o quê. Meu, nem sempre isso é a poção mágica. Não existe poção mágica para nada. Não existe poção mágica para você ganhar dinheiro. Não existe poção mágica para você emagrecer, que eu tô gordinho, tô tentando, tô me ferrando. Tô fazendo cardio 2 vezes ao dia e tô cuidando da alimentação. Depois eu falo sobre isso num próximo vídeo. Então, não existe glória sem esforço, certo? Então você tem que se esforçar. E o lance de você buscar o melhor som de guitarra é isso, meu querido, estude. Existe uma grande diferença de estudo de guitarra que a pessoa se perde um pouco. É muito diferente você pegar um backing track e falar assim, pô, que legal esse backing track, vou ficar aqui usando a pentatônica. Daí você fala assim, nossa, estudei 2 horas. Meu, você não estudou, você ficou tocando. Tocar guitarra é uma coisa, estudar o instrumento é uma coisa totalmente diferente, né? Para você entender melhor como funciona o estudo de guitarra, um dos métodos que eu tenho, que é sucesso de vendas, e um dos meus xodós é o Discipline Armap. Ali eu lhe mostro como você deve estudar o instrumento, certo? Mas o caso não é falar do método em si. Estudar o instrumento é passar horas e horas em apenas um elemento. Digamos, você vai treinar aqui uma escala, seja uma pentatônica, certo? É fazer essa pentatônica vai e volta, várias e várias vezes, para que você tenha um domínio técnico sobre ela. E depois o timbre da tua guitarra é uma outra coisa. Uma outra coisa que é importante se falar de timbre, e já conjugando com esse lance, que o mais importante é tocar bem, porque o som está na sua mão. Às vezes um bend na guitarra. Se você dá um bend sem muita força na sua mão esquerda e tanto na sua mão direita, você perde, né? Aqui estou tocando de forma bem idiota, mas para você entender, a guitarra não tem timbre, certo? Então o lance vai dar um bend, o lance é firmeza. Você viu que a corda até, ó, mesmo que seja uma nota.
Meu, aqui eu tenho uma força grande na minha mão esquerda e tanto na direita. Aqui, ó. Eu quero que ela soe pancada, não quero. Fala assim, ah, Gustavo, mas eu já vi muitos guitarristas tocando dessa forma. Não. Às vezes o cara quer fazer um clima na música, o cara tá... Até vai, né? Mas não é o caso. O cara sabe tocar assim também. Certo? A pegada que vai trazer todo o timbre do instrumento. Agora, essa é a dica principal. Quando você já tiver pego essa ideia, já tiver nessa linha, uma das coisas mais legais é como você mexer na sua guitarra, você saber trabalhar com os componentes, botão de volume, certo? Chave de posição, né? Até quem gosta da tonalidade e tudo mais, as interpretações de bends, uma série de coisas que vai melhorar muito o seu som, certo? Então, essa dica fica para o próximo vídeo.